capô ficou mais inclinado, os faróis e a grade estão mais alongadas, como os modelos globais da marca Chevrolet. Um filete de LED no farol dá aquele charme ao conjunto. O novo Onix, ele ganha ainda pneus verdes, com menor resistência à rolagem, freios e rolamentos de baixo atrito e transmissão de 6 marchas. Um trabalho muito forte também foi feito no interior do Onix. Os bancos ficaram mais anatômicos e ganharam revestimento premium, com tecido de alto relevo, similar aos modelos de luxo da marca. O encosto de braço e puxadores estão mais ergonômicos, integrados ao desenho do painel. Um dos grandes destaques é o Multimídia MyLink de nova geração. Ele permite, por exemplo, projetar os diversos aplicativos do seu smartphone no touchscreen do carro. Dá para saber, por exemplo, a condição de trânsito em tempo real e optar por uma rota menos congestionada. O novo Onix também oferece OnStar, um serviço exclusivo da marca Chevrolet. Conectando a assistência OnStar. Através do OnStar, o usuário comanda diversas funções do carro por meio de um aplicativo. Pelo aplicativo, é possível saber até a pressão dos pneus. Um pneu bem calibrado traz conforto, segurança e economia. Deixou o carro no estacionamento e esqueceu de travar as portas? Feche pelo celular. O Chevrolet Onix é hoje o carro mais vendido do Brasil, porque é um carro acessível, porque é um carro com baixo custo de manutenção, porque é um produto concebido para a geração de consumidores conectados. Para quem você quer escrever? Para oferecer mais conforto a bordo, o novo Onix ele inova ao trazer a direção elétrica de série em todas as versões. A suspensão ela foi recalibrada para filtrar melhor as imperfeições do piso e trazer mais estabilidade em altas velocidades. Outra novidade é o para-choque, com linhas que reforçam a robustez do carro. As mudanças também seguem na traseira do veículo. Da lanterna para baixo, tudo é novo. O novo Onix ganhou ainda o sensor de estacionamento, um acessório muito valorizado pelo consumidor. Outra função muito legal do carro é que ele lê as mensagens de WhatsApp para o motorista. Felipe disse, ok, já estou indo. Foram desenvolvidas também novas rodas. Elas são de 15 polegadas, com superfície usinada. O novo Chevrolet Onix está ainda mais tecnológico e vamos continuar trabalhando para mantê-lo na liderança de vendas do Brasil. Inscreva-se em nosso canal e curta nossa fanpage para não perder as novidades. Veja também a matéria completa no link na descrição do vídeo.